Mas a noite de sábado, que dia, produção? Dia 5 de novembro, já estamos no mês 5 de novembro de 2022, programa Sem Noção de número 1500 e não sei quantos programas já no ar, câmera 2, porque hoje eu recebo aqui a minha amiga Tânia da ABC Associação Bichinho Carente. Ah, pega aí, Tânia. Aí, ó. Nossa sócia já aqui do programa. E ela veio aqui graças à minha amiga aí do coração, Mariana Statzer, que me dá sempre dicas de belas pautas aqui pro programa. Boa noite, seja muito bem-vinda. Tu já é sócia, né? Ah, sim, é a segunda vez. É, boa noite. Vai ganhar quando vier a terceira vez, os guris providenciam uma carteirinha. Tem que trazer um lanche ali pra eles, tá, e tal. Ah, entendi. Pode ser. E eu ia trazer um lanchinho. É mesmo? Ia rolar, só que foi muito corrido. Lembrando que o programa tá indo agora pelo Facebook, as redes sociais da Vale TV, pra, sabe lá onde tu possa estar assistindo agora esse programa. No YouTube, se é de manhã, de tarde, de noite, não sei. Mas seja bem-vindo. E também pelo canal 14 da NET para Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha, Novo Hamburgo e São Leopoldo no canal 6. É isso, ou produção? 6 e 14. 6 e 14. Tá bom. A produção, eles gritam de lá e a gente escuta aqui, entendeu? Não tem ponto aqui. Mas obrigado. Câmera 2. Tânia, obrigado mais uma vez por tu vires aqui. Da outra vez que a gente veio falar contigo aqui, que tu veio aqui falar com a gente, no caso... A gente falou sobre a ONG mesmo, sobre o trabalho todo que ela desenvolve. E a gente já te deixou o convite, ó, todas as ações aí que a gente puder divulgar, a gente está disposto aqui a divulgar, porque a Vale TV é uma TV da comunidade, uma TV comunitária. E hoje tu veio aqui para falar do Pet Day, caminhada agora de 2022. Eu vou levar lá, tá, ô Vitor? Pode ser? Olha aí, ó. Isso aí. É Cão-minhada, né? Cão-minhada. Pet Day, aí, ó. Cão-minhada 2022. Da ABC. Eu quero ler aqui também, eu sempre faço questão de ler os patrocinadores. Os apoiadores. Olha aqui, ó. Que treino, é isso? Isso, que treino. Que treino. Primavera Pet Center, Nando Veículos, Bicharada e Companhia, Forte Brain, Receita de Lealdade, Dindo Pet Spa. Bah, que legal, tem spa pro cachorro, né? Eu tem, já tinha visto aí uma vez na TV. Sensacional. Dindo Pet Spa, Bafrida, a minha cachorra, se ela tá olhando aqui, ela já levantou as orelhas. Ah. Corium, o que é isso aqui? É produtos químicos. Produtos químicos, isso. Ferragem Metz e também a Escola de Educação Infantil Lalelu, isso? Isso aí. Lalelu. E também aqui o arroba, ó, Bichinho Carente EV, EV Distância Velha, tá? Procura lá, arroba Bichinho Carente EV. E já segue o pessoal ali, se tu quer ser um voluntário, se tu quer ajudar, se quiser fazer alguma pergunta. E daí? Como é que vai ser esse grande evento? Vai ser muito legal. Vai ser dia 9 de 11, dia 9, perdão, dia 13 de 11, às 9h30 da manhã. 9 é na semana que vem, então. É isso? Dia 13? 13, tá, isso, 13 de 9. 13 de 11. Ai, gente, ai. O 9 tá aí, hein? É, ó, viu? O 9 tá aí. 9 é um número de sorte. Então, a saída, a concentração vai ser na Praça Hollywood, ali em Estância Velha. Praça Central ali, né? É, não é bem a Central. A Central é 1º de maio, que é onde a gente vai fazer a... A praça mais pra cima, antes, isso, quando tá chegando ali? Isso, ali uma pracinha pequenininha, não, mas enfim. Aí a gente vai caminhando a avenida e vai chegar na Praça 1º de maio, onde vai ficar tudo ali, brinquedos, infláveis para as crianças, vai ter lanche... Os parceiros vão estar ali também. Deixa eu te ver uma coisa que vai ter. Adoção de pet. Vai ter adoção de pet. Não tem como não ter, né? Vai ter como a gente tem um canil, não é bem um canil, é uma história longa já do nosso município, que enfim, na chácara lá virou um canil. E vai ter esses animais que são lá, que são cães adultos. E já chegam ali todos, né, com as suas vacinas e tal. Quem, sim, for lá poder adotar já vai levar o animal castrado, vacinado. Isso. Ele vai estar. Esses animais vão estar lá à disposição para adoção, que são animais mais velhos, que, né, que a gente sabe a dificuldade, assim, que é de adotar um bichinho mais velho, né? Os novinhos, os bebês, todas as pessoas querem. Sabe que tem uma amiga que ela adotou um cachorro, Mariana. Mariana tá atrás das câmeras.
Ela adotou um cachorro bem velhinho já, acho que é uma cadela, não sei, bom, ela adotou lá um animal bem velhinho, cego, assim, praticamente cego das duas vistas, né? Que acontece muito, é muito comum nos animais, né? Eles têm aquele problema no olhinho, fica clarinho, sim, assim, né? E eu achei bonito, assim, da parte dela, né? Ela já tinha dois, assim, pequenininho, assim. Um dia eu vi lá, ela botou nos stories lá. E que bacana, né, cara? Ah, é muito legal, porque, assim, são animais que sofreram um monte, sabe? E tem cada vez menos chance de serem adotados. Pela velhice, por ter algum problema. Então, são restos de anos das vidas deles que eles têm a oportunidade de viver melhor, porque é muito, né, mais apelo, né? Tu vê um animalzinho, um filhotinho, é muito mais fácil, né? É. De tu ir lá e adotar um, né? Pequenininho, cativa bonitinho. Cativa, né, mais, né? As crianças, né? Principalmente, né? Mas que legal. Quanto tempo já existe a Associação Bichinho Carente? Olha, desde 2005, com as suas próprias pernas, através de doação, né? Isso. A gente podia falar isso, eu acho que é importante a gente falar, antes de falar da caminhada, no segundo bloco a gente vai explicar certinho como é que faz pra tu participar, como é que faz pra tu ajudar, mas a pessoa que tá olhando lá em Estância Velha agora, que nem sabia que tinha isso na minha cidade, como é que eu faço pra ajudar? Eu não tenho dinheiro, isso é bem legal, né? Uma vez veio uma moça aqui falar sobre uma ONG também, e ela disse, pá, tu sabe, Pablo, que às vezes uma pilha de jornal nos ajuda. E eu, verdade. A gente não pensa, né? Deu capaz, claro, a gente, né? As casas de passagem precisam muito de jornal. Às vezes. Então, dá uma geral, assim, do que vocês precisam, que está ao alcance de qualquer um. A gente precisa de doações, de remédios, de ração, jornais. Como a gente faz os brechós toda semana... a gente precisa, se tu tem roupa que tu não quer mais, calçado, livros, brinquedos, gente faz esse brechó. Todas as quintas-feiras, eu e a veterinária Tati fizemos esse brechó, e uma vez por mês a gente faz o brechó presencial, que daí é na praça da cidade, onde é maior, né? Então é isso, assim. Lembrando que remédios, quando ela falou, ele não é remédio de cachorro. Pode ser remédio de cachorro, mas pode ser remédio de humanos, A gente aproveita muito o remédio humano também. E, bom, além disso, assim, o que mais? Ser voluntário também, né, gente? Que nem o Pablo falou agora, jornal ajuda. Uma mãozinha estendida, sabe? Às vezes a gente precisa de lar de passagem para cuidar depois de uma cirurgia. Agora para o Pet Day a gente está precisando de voluntários. Explica o lar de passagem. Vocês pegam um animal muitas vezes na rua e como é que funciona isso? A gente não tem onde botar esse animal resgatado, que às vezes é atropelado, que às vezes precisa passar por uma cirurgia e tem que ter aqueles primeiros 15 dias, no mínimo, dependendo do caso, de ter aquele tratamento especial, né? Então, o que a gente precisa? De um lar de passagem, alguém que acolha esse bichinho e faça a medicação dele, né? Cuide ele nesse pós-operatório. Para alguém logo após ali fazer a doação. E daí depois a gente tenta fazer a doação, A gente tenta fazer a doação nas feirinhas que ocorrem todo sábado na praça. A gente tenta, através das redes sociais, doar esse animalzinho, né? E é isso. Isso é assim que funciona o lar de passagem. Hoje, em Estância, nós temos pouquíssimas pessoas que se dispõem, sabe? É muito gente, raro. A gente sabe, ao longo de 12 anos, que a gente estava falando antes do programa aqui, o programa existe há 12 anos. Ao longo desses anos aí, foram mais de 1.500 programas, a gente trouxe bastante protetoras, ONGs, né? Pessoas mesmo que gostam de animais se juntaram um dia para fazer uma ação. A gente não tem ONG, a gente não tem nome, a gente só quer fazer uma ação para ajudar o canil. Né? Então passou muita gente por aqui e a gente sabe a importância do voluntário, né? O cara que às vezes dedica o final de semana ali, uma vez eu liguei, eu estava indo ensaiar. E eu tava passando com ele, eu tinha um fuquinho, eu tava indo pra ensaiar lá em Estância, naquele... Tu contou essa história. Eu já contei. Maravilhosa. Lindo aquilo, né? Eu tava olhando conta de novo. Aquela coisinha pretinha no chão, assim, daí quando eu fui chegando perto, era um micro cachorro, assim, um pouquinho maior que o celular, né? E daí eu me lembro que eu liguei pra uma pessoa, que era uma amiga e tal, ela, não, deixa que a gente vou dar um jeito e tal. E era um domingo, eu acho, sabe? Uma coisa nada a ver, assim, sabe? Eu fui lá e provoquei. Daí eu falei, ela sempre fala sobre isso, né? Vou ver o que ela pode fazer. Eu não posso ficar, infelizmente. Né? A pessoa que eu levei até lá, o lugar lá que eu ia ensaiar, eu botei uma pilha. Não quero ficar. Pá, não dá, já tenho um quarto. Tipo assim, sabe? Sim. E ela estava ali disposta a fazer isso, assim como tem muita gente que faz no anonimato, né? No anonimato. Eu queria te perguntar isso. De onde veio o estalo, assim...
e começar a virar uma mulher engajada nessa causa? Desde quando? Aí é uma coisa muito maluca, assim, é desde que eu tive meu primeiro cachorro. Quando criança eu tinha cachorros, mas daquela forma de interior, assim, que não dá muito valor. Mas depois de adulta, eu... Um cachorro nos... A gente disse que ele nos adotou, mas enfim, ele foi... O nosso primeiro cachorro foi comprado. E... Ele foi simplesmente, assim... eu até me emociono, assim, porque ele não tá mais aqui, foi sabe? Foi muito importante. Mas ele foi muito importante pra mim, assim. Ele me ajudou num momento difícil. E eu acho que despertou em mim, assim, esse amor que já existia. Só que eu, como eu era dependente de outras, sim, pessoas na minha infância, na minha adolescência, criança. Eu não tinha essa poder fazer as coisas. Essa independência, né? De fazer. E tu disse isso, muito, tu te emocionou, assim como ele foi importante no momento da tua vida lá, que tu tava passando alguma situação. E eu não sei se tu viaja nisso, mas eu sempre penso isso, que o animal, ele sente, né? Eu também passei uns bocados aí, uma época, e eu não sei, naquela época lá, minha cachorrinha, ela era mais chegada em mim, assim. Ficava mais pertinho, tava mais junto ali. Ela mudou também. Né? Então a gente, eu acho que eles sentem isso, né, da gente, e estão ali dispostos a nos ajudar. Eu também tive um cachorro de 16 anos, foi muito importante, assim, né, aquele um linguicinha, que ele morreu de velhinho, assim, né, morreu no meu colo, assim, meu Deus, como eu chorei. Tu pensa um cara que chorou um dia inteiro, o outro dia também, quando me lembrava. Então eles são da família, é uma parte da família, é um ser vivo ali, que a gente pega e cuida, e eles nos cuidam também, né? É verdade. Olha só, quem chegou agora, eu tô com a Tânia, ela é lá à distância, e ela é daqui, ó, da ONG ABC. Como eu esqueço as coisas, né, Mariana? Da ONG ABC, olha aqui, ó, Associação Bichinho Carente, a gente tá divulgando aqui a Cão Minhada 2022, que vai rolar dia 13 de novembro lá em Estância Velha. A gente vai pro intervalo, na volta a gente vai falar como tu faz para participar, o que vai ter lá. Pode ir com a tua família, não pode. Ah, não tenho cachorro, mas quero. Nós vamos falar no segundo bloco, tá bom? Não troca de canal. Você vai estudar administração em 2022? Então, preste atenção na novidade que temos para te contar. Ela fará a diferença no seu futuro. Quer saber mais? Vem com a gente conhecer o novo curso de administração da Faculdade NH. Pense nos profissionais de administração que são referência no mercado hoje. Qual é uma das competências mais importantes que destacam esses profissionais? Se você pensou em inovação, acertou. Inovação é o que move não só as empresas, mas as carreiras dos profissionais mais desejados no mercado. E aqui, na Faculdade NH, inovar é vital. E o novo curso de administração está repleto de inovação. Com foco nos desafios da atualidade, a Faculdade de Administração da INH trouxe neurociências, tecnologia e inovação para enriquecer a gestão de negócios. Os acadêmicos recebem mentorias que focam na agilidade emocional, na mediação de conflitos, na liderança de equipes co-criativas e de alta performance. O curso também oportuniza a aproximação dos gestores de empresa com o mundo acadêmico, favorecendo as conexões e a aprendizagem. E tem mais, o acadêmico participa de um hub de inovação e pode iniciar uma startup ainda na graduação. E tem muito mais, quer saber tudo sobre a proposta? Clique em Saiba Mais e venha conhecer! Camiseta que é do programa Sem Som de Volta, minha mãe pedindo a camiseta, traz a camiseta pra mim. Não dá, mãe, essa camiseta que ela trouxe pra ilustrar a caminhada que vai rolar dia 13 de novembro, que chegou agora. Tô aqui com a Tânia, da ABC, Associação Bichinho Carente, lá de Estância Velha. Gurizada, vocês estão com as imagens ali, eu vou pedir pra vocês colocarem uma no ar aí pra gente ir falando sobre o evento em si. Tá aí, ó, Pet Day e Caminhada 2022. Pet Day, pra tu que não sabe inglês, é o dia do animalzinho de estimação. É ou não é? Isso aí. É, né? É. Tá bom? Não, porque eu não sou muito bom no inglês. Olha ali, ó. Rua Presidente Vargas, então, em frente à Praça do Hollywood. Pra quem é de Estância Velha, tá sabendo. Pra quem não é, tu tá chegando ali em Estância Velha, tem aquela avenida agora que eles fecharam no meio ali. Tu já vai ver a movimentação ali no dia 13, tá? A realização tá aí, ó. ABC, Associação Bichinhos Carentes.
Olha lá, ó. Fala aí, Tânia. Então, ó, encontro de pets, traga seu pet, né? Pode trazer fantasiadinho, pode trazer do jeito que tu quiser. Desfile de animais, né? Vai ter a feira de adoção que tem todos os sábados. Infláveis para as crianças. Por que que eles não fazem inflável para adulto, né? Eu acho que eu vou atrás disso aí. É, por causa do peso. Não, é óbvio. Droga. Mas tem para adulto, entendeu? Ah, tu viu, pessoal? Será que ela chamou o apresentador de gordo? Não. Capaz. Vamos lá. Workshop com o adestrador Rafael Piccolo, que já foi nosso colega aqui da Vale TV. Maravilhoso, sabia? Maravilhoso. É, sorteio de brindes, apresentações, tira dúvidas com veterinários. Bah, que legal isso. Olha só. Volta para nós aqui. Obrigado. Depois a gente bota de novo antes de terminar o programa. Tira dúvidas com veterinário, achei a maior sacada. Muito legal. Tem um cara lá que vai lá e diz, bah, olha só, fulana, o meu cachorro, ele passa o dia inteiro lambendo a patinha, lambendo. Ou fica mordendo o rabo e tá se machucando. A veterinária vai dar ali uma espécie de orientação para essa... Não, claro que não vai te dar, né? Uma receita médica, mas vai te dar uma dica, ó, quando vê ele tá precisando passear mais, ou quando vê ele tá assim assado, né? Então achei uma baita sacada essa. E o Rafael Pico, ele também, um abração pra ele. Durante um bom tempo aqui, ele fez um programa na TV, que eu não me lembro o nome agora. Amigo Bicho, acho que era. Ah, é isso, eu tenho. Viu como eu sei? Ele, isso aí. Um adestrador. Bah, ele é demais, né? E ele é... Eu chamei ele já várias vezes pra lidar com situações difíceis lá em casa. Tá sempre disposto. Ah, ele é muito bom. O que seria uma situação difícil lá em casa? Ai, briga, né? Briga. Tu e o... Como é que é o nome do marido? Cachorro. Briga de cachorro? Sim, dos cachorros. Ah, tu... É, não, sério, agora falando sério. Tô tirando uma onda. Eu tô sim. Tu tem... Na tua casa, tu tem cachorros de passagem? Assim, quantos cachorros tem em casa? Eu tenho... Meu Deus, agora olha o susto. Eu tinha 6. Semana retrasada faleceu 1. É. Mas tu já tá dando jeito de pegar um outro? Olha, dois, já apareceu 2 de sábado pra cá. E tenho 3 gatos e 1 coelho. Meu Deus. É uma galera. Um então, mini zoológico. É. Tá, e o que que o teu marido lá, tua família lá que mora contigo fala disso aí, hein? Ah, às vezes dá uns. Porque não é fácil, né? Não é cuidar, fácil. Né? A gente tem um ali, às vezes eu chego em casa tarde, meu Deus, as caganças. É. Eu, o que tá fazendo, né? Ah, eu tô limpando as caganças aqui antes de eu ir pro meu banho, fazer tudo, né? Porque tá aquela coisa, mora em apartamento, né? E, imagina quando 6, 7. Mas você sabe que é muito importante a gente até falar sobre isso, porque assim, ó, as pessoas às vezes adotam e devolvem porque, late muito. Sim. Ai, porque faz cocô. Sim, gente, é um animalzinho. Se tu não quer um animalzinho, adota uma pedra, a gente diz, né? Exato. Adota uma pedra, que daí ela não vai fazer cocô. Porque acontece muitos relatos aqui da galera da pet que vem aqui no programa, falam exatamente isso. Ah, pega o cachorrinho bonitinho, tá de banho tomado, com uma fitinha lá, claro, é um apelo pra tu levar o animal, mas quando tu tá levando, eles falam, olha, ele precisa de banho, ele precisa de ração, de vacina. De vacinas, né? De algum certo cuidado, que tá levando um ser vivo pra tu cuidar dele, né? É isso aí. Então, depois, às vezes, muitas vezes tu pega, porte médio, mas às vezes pro cara, porte médio do tamanho dessa garrafinha aqui. Né? Uhum. A porte média às vezes é maior, o cara leva para um apartamento. Então, quando tu for adotar, pensa bem. Se tu quer mesmo um animal, ele vai, né? Se tu tratar ele bem, ele vai viver durante uns bons 15, 20 anos aí, né? Quem sabe? Então não é assim, né? Também. Não é na emoção. Tem que pensar, tem que avaliar a tua vida e a vida que tu quer proporcionar para esse animalzinho, né? Não é. O que, que foi, ô Gustavo? O Gustavo fez uma pergunta aqui agora, ó. Como é que é? Tá. Ele tem um pitbull. Posso levar na cão-miada? Pode. São muito bem-vindos. Mas eu acho que, por lei, tem a questão de que um pitbull tem que andar com a focinheira, né? Claro, cara. Mesmo se ele não é brabo, né? Vai saber que daqui a pouco a reação que ele vai ter com outros cachorros, ele vai ficar meio nervoso, meio tenso, né? É. A gente sabe. Mas isso é por uma questão de segurança que acho que é meio que lei, né? O que é, Vitor? Tem um chihuahua. Vai levar qualquer coisa pra distrair um pincher raivoso. Vai, imagina. Sim, porque às vezes o pincher... Hein, Vitor? O pincher às vezes precisa mais de uma focinheira do que um pitbull, né? Mas tá liberado, né? Tá qualquer liberado. Pessoa, qualquer cachorro, qualquer idade. Se ele estiver um pouco irritado, dá pra ir um pouquinho mais pra trás, né? Dá pra se posicionando de uma forma Eu tenho uma tática aqui, ó. Tática de adestradores. Eu levo um... Quando eu vou pra um lugar meio estranho, assim, eu levo um...
um saquinho aqui com uma meia dúzia de biscoitinho. Um snackzinho, claro. Daí já tá sabendo que ela tem uma moeda de troca aqui no meu bolso, entendeu? Qualquer é assim coisa, que funciona. E não batendo, e não xingando, gritando, né? Tocando água, tudo, né? É essas pequenas coisas, assim. É um biscoitinho, é um carinho, é um sabe, mais forte, né? É não falar, na hora de xingar, não falar o nome do animal para que ele não associe o nome dele a um xingamento. Importante, né? Tem todas essas coisas que eu aprendi. Olha as dicas. Vou mudar aprendi agora. Aprendi com o melhor, né? Com o Rafael. Eu tenho uma lá que o nome dela é Frida. Quando ela fica brava, Frida! Então não vou fazer mais. Daí quando tu chama... Como é que tem que fazer ali que tu falou antes, tu fez um barulhinho ali antes? Viu? Alguma coisa assim que ela entenda, o animal. E às vezes o não também, tu banaliza às vezes o não, né? Tudo é não, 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 não. Daqui a pouco ele ainda bola pro não. Agora se é uma coisa, não, daí ele para, né? Então... É muito legal essa questão do adestramento, assim, porque é meio que um choque, porque tu acha que tá fazendo tudo correto. Sim. E daí tu bate com aquelas... Sabe uma coisa que eu fazia errado? Assim, que eu fazia errado direto. E agora, eu mudei com o meu outro linguicinha. Uma dica. Aqui tá rolando dicas aqui, né? Dicas. Eu tinha... Onde o meu linguicinha lá que viveu durante 16 anos... onde ele comia ali, né? Na área de serviço, no apartamento. Eu morava num apartamento de área de serviço maior. Então não ficava assim a aguinha dele e ali a coisa pra comer. E ele também fazia as necessidades ali naquela mesma área. Uhum. Né? E eu já ouvi falar que não é bacana, né? Tu deixar meio que distante a parte onde ele come e onde ele faz as necessidades, né? É meio óbvio, assim, a gente pensar, né? Tu não come no banheiro, né? Mas como tu não tem espaço no apartamento, muitas vezes o potinho da comida, da água e um lugar lá, um jornalzinho pra fazer xixi, ficam juntos, né? Então eu passei a mudar isso e a minha cadela hoje que eu tenho, ela é bem educada. Ela tem o lugarzinho dela lá de fazer xixi, o lugarzinho dela de comer. É, porque o animal, ele é muito olfativo, né? Então... Às vezes confunde também, acho que a questão... Eu não sei te dizer especificadamente isso, mas acredito que deve confundir alimentação com fezes, né? E xixi, cheiro de cocô, né? Então... Olha só, então vamos passar o serviço. Tu queria dizer o horário, né, da caminhada, que eu acho que é bacana a gente passar, né? Isso. Os horários certinhos. Vai começar às 9h30 e é para ir até umas 3 horas, 3h30, por aí. Porque é o horário depois da caminhada tem uma concentração na praça lá. Isso, a concentração, com todas essas dicas com veterinário, adestrador, brechó, lanche, atrações, enfim, vai estar sensacional. Que legal, tu não tem mais nada na colinha ali, que eu vi que tu estava olhando umas colinhas ali. Ah, tem sim, uma coisa bem importante, obrigada. Que é a nossa vaquinha que a gente tem. Eu fico olhando pra lá, mas eu tenho que olhar pra cá. É, ali é que os guri botam o monitor, né? Daí a gente fica assim, ó. Fica se admirando. A vaquinha é pra construção de um gatil que a gente tá engajado, né? É uma pessoa que tem um gatil particular, só que ela tem muitos gatos lá e ela precisa de um auxílio, de ajuda. E a gente faz isso de que forma? Ajudando com ração, com medicação, essas coisas. Até para vocês poderem usar o espaço para suas demandas, né? Eventualmente sim. Mas a gente precisa ampliar o lugar e tornar o local adequado para tantos animais, sabe, que ela recebe. E a gente está lutando e fazendo essa vaquinha para conseguir verbas para a construção desse gatil. Então, como é que a gente chega na vaquinha? A vaquinha, tu chega pela bio, na bio do Instagram da Bichinho Carente. Ah, legal. Isso é a melhor forma de divulgar a vaquinha, né? Vai lá, ó, @ Bichinho Carente, tudo junto, né? Isso, Bichinho EV. Carente, EV, distância velha, né? Bichinho isso. É com CH, o Vitor. O Vitor falou com X ou com CH? CH. Desculpa, pessoal. E tem também a página do Gatil, que é Gatil Renascer também, que ali a gente posta algumas coisas sobre o gatil. É um lugar maravilhoso, é incrível, é lindo. E é muito bonito o amor que essa pessoa tem pelos animais, porque ela diz assim, ó, aqui é sempre a casa deles, mas se a gente doar eles e eles não se adaptarem, eles sabem que eles podem voltar. Sim. E a pessoa que leva... Principalmente sabe, gato, né? Gato, porque ele gato dá umas voltas, assim. Gato tem que ter uma adaptação mais, né? É mais demorada. Então, ali é sempre a casa deles. E ela se preocupa muito com isso, porque ela não consegue dar carinho. Ela disse, eles têm a casa deles, mas eu não consigo dar carinho para todos, sim, né? Imagina quantos animais, né? É, em torno de 180. Meu Deus. No mínimo, imagina, assim. Isso é tudo uma dedicação, gente. No mínimo. É limpeza do local diariamente, é muita coisa. A gente tem dois cachorros, às vezes,
né, tá cansado, tem que limpar aquela coisa, tem que limpar o canil lá do fulano, do cachorro, do gato, sei lá onde, né, e daí tu acha, imagina um local desse com 150 animais. E é incrível a limpeza. E cheiro de xixi, de gato, a gente sabe que é um pouco diferente do cachorro, né? Mas se tu for lá, é incrível, assim, porque é um lugar que não fede, que não é sujo, é tudo limpo, é tudo organizado. É tudo bonitinho, sabe? É incrível, assim, a dedicação. Legal. Então, se tu quiser participar, entra ali na arroba bichinhocarenteev, troca uma ideia, ou já clica direto no link da bio ali da vaquinha. Isso. Qualquer ajuda, gente. Eu não tenho, eu nem vou lá entrar pra dar 5 pila. Entra e dá. Vale a pena 5, né? Faz, nossa. 5 mais 5, meu, mais 5 dela, mais 5 da margem, dá pra comprar uma ração. Dá pra comprar ração, dá pra comprar um antibiótico. Exato, dá pra comprar. Exatamente, outra coisa que é legal, esses dias a minha cadela, quando fez o foi castrada, ela teve que usar aquela roupinha lá, né? Roupinha cirúrgica. Se tu tem isso aí em casa, não vai esperar tu fazer precisar fazer uma cirurgia no teu cachorro, né? Então tu doa, isso é muito bem-vindo também, muito, né? Muito, muito bem-vindo. É, roupinha cirúrgica, nós, a gente tem, aceita doações também. É isso? É isso aí. Foi dado o recado? Então bota a imagem de novo ali, Vitor, pra dar o recado final, pra marcar mesmo ali do evento. Tá aí, ó. Domingo, dia 13 de novembro, saída tá ali, ó, às 9h30. Vai ser na rua Presidente Vargas, em frente à Praça do Hollywood, realização Associação Bichinhos Carentes. Eu ia me esquecer de novo, mas lembrei. Pet Day Caminhada 2022, leva teu bichinho lá. Se não quiser levar teu bichinho, quiser visitar lá o que vai ter na praça, logo após a caminhada, tu serás muito bem-vindo, bem-vinda lá na praça em Estância Velha. Obrigado, Vitor. Estância Velha tá matando a pau, né, cara? Sempre tem uma coisa acontecendo lá e tudo organizado, né? Tá. E os cidadãos também, tá, né? Crescendo. Tu é cidadã estanciense? Não sou. Tu é da onde? Ai, do Paraná. Não, mas tu mora onde? Ah, em Estância Velha. Então tu é cidadã. Ah, tá, perdão. Sim, eu sou cidadã de Estância Velha, desculpa, mas eu não sou de origem. Tu é ali. Estanciense, mas natural do Paraná. Do Paraná, isso. Lá aí. De Paraná, de lá, Paraná. Lá de Paraná. Tá bom, vou parar de falar bobagem. Obrigado, Tânia, mais uma vez. O recado final é teu, se quiser mandar um abraço. Ah, já sei. Vamos falar rapidinho aqui, ó, os apoiadores, tá? Vou botar aqui para eu poder ler. Ó, segura aí. Tá aqui, ó. Apoio. Que Treino, Primavera Pet Center, Nando Veículos, Bicharada e Companhia, Forte Brain, Dindo Pet Spa, Corium, Ferragem Metz, Lalelu, isso, né? Uhum. Escola de Educação Infantil. E, é claro, aqui a ONG Bichinho Carente, Estância Velha. Galera, vai lá, troca uma ideia com a Tânia, com a galera que tá atendendo ali no Instagram. Adquire uma camiseta, garanto que eles devem ter ali para adquirir também a camiseta, que vai estar ajudando com essa ONG importante aqui da nossa região. Feito? Feito, isso aí. Obrigado. Convidar todo mundo para ir lá, prestigiar esse evento com a gente, que vai ser gigantesco, maravilhoso. É isso aí. Eu vou estar lá com a Frida, valeu? Um beijo, um abraço, continua com a nossa programação. Fui!